sou Rodrigo Ruas e é com imenso prazer que está no ar mais um Viagem Cultural. O programa de hoje está muito especial. Eu estou em uma das cidades mais visitadas de todo o Brasil. Estou em Aparecida. E quando a gente fala esse nome, logo vem coisas grandiosas como a Basílica de Aparecida. Em pensar que tudo começou aqui, nessa pequena igreja que antigamente era uma capela de estrada. E depois que recebeu a imagem de Nossa Senhora Aparecida, recebeu também o nome de Igreja de São Geraldo, santo italiano protetor das mães. E é daqui do porto de Itaguaçu que nós começamos o nosso passeio pela cidade. Sejam todos bem-vindos! Eu começo a minha viagem pela cidade da nossa padroeira visitando a primeira capela aonde abrigava Nossa Senhora Aparecida e que até hoje recebe muitos visitantes. A padroeira é conhecida por realizar diversos milagres, sendo o seu primeiro o Milagre da Pesca. E em Porto Iguaçu, aonde isso aconteceu, eu conheci a obra de Chico Santeiro. E logo em seguida naveguei pelas águas do Rio Paraíba e pude ter a mesma sensação dos pescadores quando encontraram a imagem da santa. No caminho para a Basílica, fiz uma parada no Mirante das Pedras, onde além da imagem de Nossa Senhora, temos uma vista linda para o Vale do Paraíba. Caminhei pela Passarela da Fé, rota bem famosa entre os fiéis, que utilizam o caminho para pagarem suas promessas. Quem visita o santuário não pode deixar de passar na Capela das Velas. E claro, eu fui até lá e acendi a minha vela com um agradecimento especial. Fui também ao Morro do Presépio, que possui esculturas em tamanho real, retratando o nascimento de Jesus e os milagres de Nossa Senhora Aparecida. Em seguida, fui ao Museu de Cera, local imperdível para conhecer ainda mais a história da padroeira e seus milagres mais importantes. Na Sala das Promessas, pude comprovar a quantidade incontável de graças que a Nossa Senhora Aparecida realizou. E por fim, fiz um passeio de bondinho, passando por cima da rodovia mais movimentada do Brasil. Aproveitei que já estava lá no alto e fui no mirante para contemplar a belíssima vista panorâmica da cidade e principalmente da Basílica. E antes da gente chegar lá no Rio Paraíba, aqui no Porto Itaguaçu, temos uma estátua representando a família, os romeiros que vêm para a cidade. Inclusive, temos uma vista linda lá para a Basílica. E do meu lado direito, temos uma obra do Chico Santeiro, primeiro artesão a reproduzir réplicas da imagem de Nossa Senhora Aparecida. E aqui nesse espaço, a obra representa o momento da pesca milagrosa. Essa cruz marca exatamente o ponto onde a imagem de Nossa Senhora Aparecida foi encontrada há mais ou menos 300 anos atrás, aqui ó, nessa curva do Rio Paraíba. E a história é muito interessante. Esses três pescadores que encontraram a imagem de Nossa Senhora da Conceição, ainda não havia sido agregado esse título de Aparecida à imagem, pois ela apareceu justamente aqui, eles estavam em busca de peixes. Pois na época, o governador, o conde de Assumar, o temido conde de Assumar, visitaria a região. Então o prefeito ordenou que esses pescadores buscassem peixe. Mas era um mês muito difícil de encontrar peixe, pois era outubro. E depois que essa imagem foi encontrada por esses pescadores, imagina só, eis o primeiro milagre. Não havia espaço no barco para tanto peixe. Da imagem, o que aconteceu aqui na época, o porquê da pesca,
e já onde surgiu, né, o encontro da imagem aí. Vocês contam a história. Isso, é. Como foi encontrada a imagem. Isso. O que eu tô vendo também, o turista, ele tem a possibilidade de experimentar um pedacinho daquela sensação, sim, que os pescadores, sim, tiveram, sim, né? Sim, sim. E a gente vivencia aqui com as pessoas momentos de grandes emoções, né? Principalmente pessoas que vêm aqui movidas pela fé, pela devoção à Nossa Senhora. As pessoas acreditam também na força dessa água. E muita gente volta aqui depois para contar para a gente o que aconteceu depois de usar essa água. O tempo é curto, né? O passeio tem a duração aí de 15 a 17 minutos. Então a gente faz aí uma... Essa é a Passarela da Fé, que foi construída em 1971 com o principal intuito de ligar a Basílica Nova até a Basílica Antiga. Esse trajeto tem mais ou menos 400 metros e daqui temos uma vista linda para a cidade. Mas essa passarela ficou famosa mesmo por ser um dos principais pontos escolhidos pelos romeiros para pagarem suas promessas. No caminho rumo à cidade e à Basílica de Aparecida, outro ponto importante de parada é o Mirante, onde temos uma imagem de Nossa Senhora, e daqui podemos observar uma vista linda para o Vale do Paraíba, região onde se encontra a cidade de Aparecida. Essa é a matriz basílica, conhecida popularmente como Basílica Velha. Foi construída inicialmente para receber a imagem de Nossa Senhora Aparecida, logo em seguida daquela igrejinha que eu acabei de mostrar para vocês, em 1740. Essa igreja que a gente vê hoje, a última reforma foi feita em 1888. E essa basílica, sem dúvida, tem um dos interiores mais bonitos e representativos de todo o Brasil. Vamos lá conhecer. Como eu disse, o interior da igreja é repleto de artes, mas as mais representativas são as que contam a história de alguns dos milagres que ajudaram a popularizar a devoção dos fiéis. O Santuário de Nossa Senhora da Conceição Aparecida localiza-se no Vale do Paraíba, no eixo Rio-São Paulo. A nova basílica começou a ser construída em 1955 e as atividades no santuário começaram em 1982, quando houve a mudança da imagem milagrosa da antiga basílica para a nova basílica. O Santuário Nacional acolhe milhares de visitantes anualmente, sendo o seu total de visitantes maior que diversas atrações mundiais, entre elas a Torre Eiffel, Animal Kingdom, Epcot Center e Museu do Louvre. É impressionante a quantidade de fiéis que passam pela basílica todos os dias. As missas no santuário acontecem de segunda a domingo em diversos horários, e as bênçãos são sempre nos finais de cada missa.
um anexo da Basílica é a Capela das Velas, aonde milhares de fiéis vêm para cá trazendo uma vela por um motivo. Eles acendem para agradecer uma graça concebida ou realizar um pedido. Eu vou dividir com vocês a minha vela, que é aonde eu peço muita saúde e agradeço por esses momentos incríveis durante esses 10 anos de viagem cultural que eu divido com vocês aí de casa. Ainda dentro do santuário, outro lugar muito visitado pelos fiéis é o Morro do Presépio. Aqui temos cenas em tamanho real que mostram o nascimento de Jesus. Uma informação interessante, ao contrário de outros presépios, esse fica montado durante todo o ano. O Morro do Presépio foi inaugurado pelos missionários redentoristas no final de 2006. Possuindo mais de 7 mil metros quadrados, o presépio une as cidades de Belém e Aparecida, relembrando a pesca milagrosa da padroeira do Brasil em 1717, e também representa o presépio de Natal, quando acontece a encarnação do menino Jesus. As esculturas em tamanho real permitem a interação dos visitantes com as duas histórias que se misturam. É um espaço que convida a reflexão e meditação sobre o mistério do nascimento de Jesus Cristo e também dos milagres de Nossa Senhora Aparecida. E se você quiser saber ainda mais sobre a história da nossa Santa Padroeira, lhe aconselho a vir para cá, para o Memorial da Devoção, onde temos várias atividades, inclusive um museu de cera incrível. É o que nós vamos saber a partir de agora. Vamos lá! Danilo, aqui logo na entrada a gente vê uma cena muito linda e representativa para Nossa Senhora, que é um encontro. É isso mesmo. Aqui é o principal cenário, né? Enfim, logo na chegada do nosso visitante ao museu, ele já entra em 1717 no cenário do encontro da imagem. Então os três pescadores, quando foram ao Rio Paraíba para fazer fazer a sua pesca, em uma das jogadas de rede, eles puxaram primeiro um corpo sem a cabeça, enfim, e mais para frente encontraram outro objeto que, ao verem que era a cabeça, perceberam que era daquela imagem, enfim. E aí tá aí um fato bem importante, um milagre já, né? Eles no Rio Paraíba encontrando um corpo e uma cabeça separado e perceberem que é da mesma imagem. Aqui estamos num segundo ponto do museu, onde relata justamente os milagres atribuídos à Nossa Senhora Aparecida. Aqui atrás temos o escravo Zacarias. Eu queria que você contasse essa história pra gente. Isso, é um dos milagres bem bonitos também, enfim. O escravo Zacarias era um escravo fugido de Curitiba, foi recapturado aqui na região, aqui em Bananal. E quando o feitor estava levando ele de volta ali para a fazenda que ele pertencia, com certeza seria açoitado, enfim, ele pediu para rezar pela imagem de Nossa Senhora. Enfim, e aí durante essa oração ele entrou na cabela e as correntes com quais os escravos Zacarias estavam presos, elas milagrosamente caíram. Ele se tornou livre naquele momento. O dono do escravo Zacarias, né, dizendo, se Nossa Senhora permitiu que esse escravo fosse livre, não sou eu que vou deixar ele preso. E aí deu a carta de alforria para ele e se tornou livre aí depois desse milagre. Muito bom. Isso, a gente tem ao longo do museu alguns outros milagres muito bacanas, que é o milagre das velas, enfim, que milagrosamente se acenderam durante a oração de um terço. A menina cega
de Jaboticabal, né? Mãe e filha que vieram a pé de Jaboticabal até Aparecida. E quem avistou a capela no Morro dos Coqueiros foi exatamente a filha cega. Ela se curou naquele momento. No caminho, antes mesmo de chegar até a capela. Exatamente. Foi ela quem avistou e falou: mãe, olha a capela de Nossa Senhora. Um milagre. Danilo, eu já tinha ouvido falar, mas agora com a imagem aqui atrás, eu vou ter certeza de que a princesa Isabel foi uma das pessoas que ajudaram a propagar o nome de Nossa Senhora Aparecida? Isso, é verdade. Uma história bem, bem bonita em relação à princesa Isabel. A princesa Isabel não podia ter filhos, né? Enfim, e ela veio para Aparecida para pedir para Nossa Senhora a graça de poder engravidar. E aí, depois, ela teve 3 filhos, né? Ela foi agraciada. E aí, um tempo depois, ela retornou à Aparecida para agradecer essa graça conseguida, de poder se tornar mãe. E presenteou a imagem de Nossa Senhora com uma coroa de ouro de 24 quilates e com um manto cravejado de diamantes, enfim, que são as peças que estão na imagem original de Nossa Senhora. Danilão, sem dúvida, aqui atrás temos um dos papas mais queridos dos brasileiros, Papa João Paulo II. É isso mesmo. O primeiro papa a visitar o Brasil, né, em 1980, é uma pessoa, sem dúvida, que todo mundo gosta e gosta muito. Na minha opinião, é uma das peças mais bonitas aqui que a gente tem no nosso acervo, é o dele, assim, é o que as pessoas mais gostam de visitar. É impressionante os detalhes, né? Aqui, ele realmente parece que tá aqui. Ah, é isso mesmo. Se ficar assim, se esperar muito, ele pisca pra você aqui. É bem real. E antes da gente finalizar o nosso passeio aqui pelo museu, estamos num espaço bastante interessante dos famosos devotos. É isso mesmo, é um espaço dedicado a homenagem a esses devotos famosos que estiveram aqui em Aparecida. E a ideia é trazer cada vez mais novas obras aí para preencher, né, enfim, e aumentar esse acervo cada vez mais. Danilo, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço. Está super recomendado, adorei o passeio no museu, tá lindo, hein? Parabéns. Bacana. Muito obrigado, estão todos convidados. Outro lugar muito interessante para ser visitado aqui na Basílica é a Sala das Promessas. Nesse local existe uma energia muito bacana. As pessoas trazem objetos, fotografias em forma de agradecimento de uma graça concebida. No teto, quantas fotografias a gente enxerga. E olha que esse teto, ele é trocado de tempos em tempos. Então imagina só quantas graças já não foram concebidas para esses milhares de fiéis. Nesse local temos objetos de famosos, como o capacete do Ayrton Senna, camiseta do Ronaldo, tem até roupa de Paquita, camiseta do Luan Santana, Marcos Mion, dizem que vem muito para cá, para a Basílica. Agora, pode falar a verdade, quem nunca nos 45 do segundo tempo não pediu para Nossa Senhora Aparecida aquele título? Então, claro, temos esse espaço dedicado aos times do Brasil. Um passeio imperdível para se fazer aqui em Aparecida é o bondinho, que te leva até o Morro do Cruzeiro, e me disseram que lá de cima temos uma vista muito bonita, não só da Basílica, quanto da região, local perfeito para o agradecimento. Queria... Maravilha! Eu tô um pouquinho aqui apreensivo, a gente tá a alguns metros alto de altura, mas é bem seguro, né? Super seguro, o bondinho é super seguro
e ter uma manutenção criteriosa, rigorosa, justamente para fornecer e passar para as pessoas essa segurança. A gente está indo para o Morro do Cruzeiro, que acredito ser muito relevante para a história de Aparecida e também para a nossa santa. Queria que você contasse um pouquinho dessa relação. É, o Morro do Cruzeiro é um local diferente na cidade de Aparecida, né? É, tem a sua característica religiosa muito forte. Lá tem as 14 estações da Via Sacra, onde está retratado os últimos momentos de Jesus na cruz. Então, é um local que é onde as pessoas também têm possibilidade de fazer sua oração, seu momento de contemplação. E agora, com o bondinho, facilitou as pessoas que não tinham condições mais de subir o morro, poder chegar até o Morro do Cruzeiro. Sem dúvida, é uma vista deslumbrante. Agora a gente está passando em cima da rodovia mais movimentada do Brasil. Eu fico me perguntando toda vez que passo aqui de São Paulo para o Rio ou vice-versa, como foi a construção desse bondinho que passa justamente em cima da Via Dutra? É uma obra, uma bela de uma engenharia, né? Primeiro a construção da fundação para receber as torres e depois passar o cabo, né? Passar o cabo por cima, por estar dentro de uma cidade, passar por cima da Dutra. Foi uma logística e uma obra interessante de ser feita e que hoje traz aí, enriquece muito a cidade de Aparecida na questão de ter a possibilidade de fazer um passeio diferente. E é isso que o visitante, que o devoto procura, né? José, e o turista, ele tem a possibilidade de subir o morro a pé, é isso? Exatamente. É o Morro do Cruzeiro, tem as estações da Via Sacra e tem a possibilidade de subir a pé, fazendo seu momento de oração, de contemplação, onde ele vai reviver os últimos momentos de Jesus na cruz. Aqui a gente está ao lado da última estação, né? São 900 metros de caminhada. Essa é a última estação, mas logo na frente temos uma vista muito bonita, vou mostrar para vocês aí de casa, de uma obra de arte maravilhosa, que retrata a ressurreição? Isso, aqui retrata a ressurreição e tem o quadro do Cristo morto. É onde finaliza as estações da Via Sacra com o momento da ressurreição. Se não bastasse a vista linda que temos aqui do morro, agora vamos para a Torre do Mirante, que é ainda mais alta, é isso? A gente vai subir 30 metros de elevador panorâmico. Oh, maravilha, vamos lá. Mas que vista linda, hein? Daqui de cima a gente consegue ver praticamente toda a cidade, né? É, a vista aqui é privilegiada. A gente está num 30 metros de altura em relação ao solo. A gente tem a vista do santuário, né? Da grandiosidade do santuário, a basílica. A gente consegue visualizar o Rio Paraíba, onde foi encontrada a imagem, o Porto Itaguaçu. E também a Pousada Bom Jesus, onde os três papas se hospedaram. O Papa João Paulo, Bento XVI e o Papa Francisco. E é com a imagem de Nossa Senhora Aparecida, principal motivo desses milhares de visitantes que vêm até essa cidade, que eu finalizo o Viagem Cultural com muita gratidão, agradecendo a tantas bênçãos concebidas ao programa, a toda a equipe. Quero agradecer também você que nos acompanha na internet, na televisão, que Deus abençoe todo mundo. Eu sou Rodrigo Ruas e o seu próximo destino é a minha viagem. Até semana que vem. Tchau, tchau.